Qual é a sua ordem? Eu vou... Eu vou... Preparado? Sim. Preparado? Qual é a sua ordem? Correto. Caçadora. Preparada? Construtora. Construtora. Sim. Sim. Correto. Sim. Eu. Sim. Correto. Eu. Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou... Sim. Correto. Sim. Eu vou... Eu vou... Olá. Caçador. Qual é a sua ordem? Caçadora. Sim. Eu... Correto. Eu vou... Olá. Vou fazer lenha. Sim. Caçadora. Preparado? Qual é a sua... Correto. Eu vou... Sim. Qual é a Sim. sua ordem? Lenhador. Caçador. Qual é a sua ordem? Caçadora. Prepa- Sim. Correto. Sim. Preparado? Correto. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Correto. Sim, sim. Correto. Eu vou... Sim, sim. Eu vou... Sim. Correto. Atacar. Sim. Qual é a sua ordem? Vou ir. Caçador. Sim. Caçador. Preparada? Caçadora. Preparado? Caçador. Sim. Qual é a sua ordem? Caçadora. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou... Preparado? Sim. Sim. Para... Sim. Correto. Sim.
Preparada. Assalariada. Qual é a sua ordem? Assalariada. Qual é que vou fazer? Assalariado. Sim, olá. Sim. Sim. Corra, corra, sim. Correto. Corra, sim, sim. Eu vou... Qual é sua... Sim, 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 sim. Correto. Preparado. Sim. Preparado. Linhador. Qual é a sua ordem? Correto. Caçador. Sim, caçadora. Sim. Sim, correto. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Sim. Correto. Eu vou... Sim. Olá. Sim. Vou isso, caçador. Olá, caçador. Preparado, caçador. Qual é o caçador? Caçador. Sim, vou fazer lenhadora. Corre, vou executar. Preparada? Sim. Vou fazer. Preparado? Eu vou. Sim. Sim. Correto. Sim. Sim. Eu vou. Correto. Qual é sua... Sim. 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 Correto. Sim, correto. Eu vou. Sim. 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 Eu vou... Oh. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer... Sim. Preparado. Construtor.
Sim. Sim. Sim, vou. Correto. Qual é a sua ordem? Construtor. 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 Qual é a sua ordem? Sim, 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 sim. Olá. Qual é a sua ordem? Construtora. Estou ferido! Construtora. Não me posso mexer! Qual é? Sim. Construtor. Construtor. Olá. Preparado? Linhador. Olá. Construtor. Preparado. Construtor. Linhador. Sim. Construtora. Construtora. Lenhadora. Aufgabe? Ja. Hallo, Holzfäller. Qual é a sua ordem? Construtor. Olá. Construtor. Preparado? Construtor. Sim. Construtor. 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 Preparado. Construtor. Olá. Bereit. Qual é a sua ordem? Construtor.
Sim. Olá. Construtor. Qual é a sua lenhadora? Preparado. Construtor. Construtor. Ataca agora. Sim. Preparado. Corra. Sim. Construtor. Qual construtor? Sim. Construtor. Olá. Construtor. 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 Preparada. Qual é a sua construtor? Olá. Construtor. Lenhador. Qual é a sua ordem? Preparada. Construtora. Construtora. Preparado. Lenhador. Assalariado. Alô? Olá. Construtora. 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 Olá. Construtor. Preparada. Construtora. Preparado. Olá. Sim, sim, sim. Vou escutar.
construtora. Qual é a sua ordem? Construtor. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. Preparado. Lenhadora. Preparada. Vou executar. Construtora. Olá. Vou fazer. Construtor. Construtor. Podemos começar? Ordem. Construtora. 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 Sim. Construtora. Preparado? Sim. Correça. Vou fazer. Construtor. Sim. Vou escutar. Sim, vou escutar. Qual é esse? Sim. Construtor. Podemos empezar? Ataca agora. Sua ordem. Olá. Vou correr. Se vou executar. Preparada. Sim. Construtora. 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 Qual é a sua ordem? Lenhadora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Construtor. Necessito ajuda. Sim.
preparado. Qual é a sua ordem? Ao ataque! Sim. Construtora. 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 Ataca agora. Prepara, você. O que vou fazer? Sim, sim. Sim. Preparado. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Vou atacar! Escuta-se! Vou atacar! Preparado! Qual é a sua ordem? Preparado! Qual é a sua ordem? Sim, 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 sim. Corra, corra, corra. Vou correto. Preparado. Vou à luta. Sim. Olá. Construtora. Construtora. Qual é a sua... Vou escutar! Qual é... Sim, corra. Preparado? Preparada? Qual é a sua ordem? Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Preparado? Qual é a sua... Vou fazer! Thank you.
Preparado? Qual é a sua ordem? Preparado. Qual é? Preparado? Preparado. Sim, vou executar. Sim, vou executar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Preparado? Qual é a sua ordem? Sim. Corra. Sim. Corra. Sim. Sim, vou escutar. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Olá. Qual é a sua... Vou sim. Construtora. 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 Qual é a sua ordem? Eu vou... Eu vou... Sim! Eu... Sim! Eu... Correto! Preparado? Olá. Construtora. Construtora. Assalariada. Sua ordem. Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Prepara-se. Qual é a sua ordem?
Qual é a sua ordem? Vou atacar! Sim! Vou atacar! Sim! Vou atacar! Sim? Olá, construtora. Sua ordem? Lenhadora. Sim. Lenhador. Preparado. Corra, vou executar. Preparado? Sim! Qual é a sua ordem? Vou atacar! Sim! Vou atacar! Sim! Preparado! Sim! Vou à luta! Sim! Vou atacar! Sim! Vou atacar! Preparada? Cur sim! Construtora! Qual é a sua ordem? Construtor. Qual é a sua ordem? Preparado. Construtora. Sim, construtor. Olá. Construtora. Olá! Lenhador. Sim, lenhador. Sim. Sim. Vou sim.
Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. A luta, sim. Preparado? Construtor. Qual é a sua ordem? Linhador. Preparado. Thank you.